Prezados amigos, colegas e membros da comunidade da internet da América Latina e do Caribe. Depois de uma semana intensa de painéis, tutoriais, apresentações técnicas e valiosos encontros de networking, chega o momento de encerrar o nosso evento. É um verdadeiro prazer para mim saber que os 580 participantes presentes aqui, junto com mais de 400 pessoas conectadas remotamente, puderam aproveitar este espaço de aprendizagem e colaboração. Ao longo destes 5 dias, tivemos uma agenda diversificada, com muitas atividades de destaque, entre elas 8 tutoriais muito interativos, como abarcando temas como IPv6 Only, tendências no roteamento seguro, Hackathon, DNS Hackathon, administração de recursos, automação em Python, laboratório de roteamento seguro e validação de origem e uso de RIPE Atlas para monitoramento e troubleshooting de redes. Primeiro workshop de governança da internet, abrindo um espaço de diálogo crucial na região. O primeiro encontro na academia da comunidade técnica da região, passou fundamental para uma melhor colaboração no futuro. E aqui gostaria de parabenizar um mestre da minha faculdade, de quem fui aluno, que também faz parte de tudo isso. Um programa nutrido de apresentações técnicas e painéis em Lucknow, com grande interesse e participação de todos os assistentes. O painel Conectando um País Mediterrâneo, que reuniu vários especialistas para analisar os desafios e oportunidades desses países no seu caminho para uma conectividade eficiente e acessível. A Keynote Impulsionando o Futuro Digital, a conectividade de satélites na América Latina, uma visão sobre o papel-chave da tecnologia dos satélites na região. Um encontro de liderança e transição, no qual Alejandro Guzmán, Oscar Robles e Ernesto Majó compartilharam reflexões sobre o processo de transição na direção executiva do LACNIC, as conquistas alcançadas nesses quase 10 anos e os desafios futuros. Aqui também quero fazer uma menção especial ao Oscar, o Fórum Público de Políticas, com a apresentação de 2 propostas que foram discutidas com a participação muito ativa da comunidade. A terceira edição do Grupo de Trabalho de Medições da Internet, que continua fortalecendo a análise e o monitoramento da rede na região. Além disso, no âmbito deste evento, foi realizada a reunião de LACSESERTS e a conferência e treinamento do FIRST, que deram um grande valor para a segurança e colaboração na nossa comunidade. Quero expressar meus mais sinceros agradecimentos a todos os que tornaram possível este evento em colaboração com o LACNOG, os instrutores de tutoriais, autores de fóruns de políticas públicas, moderadores e cada membro da comunidade que participou com tanto entusiasmo. Também um reconhecimento especial àqueles que, com seu trabalho por trás, nos bastidores, permitiram que esse evento fosse mais acessível e interativo. Intérpretes, transcritores, técnicos audiovisuais e a equipe de streaming. Não podemos nos esquecer de agradecer aos voluntários e membros da comunidade que contribuem com seu esforço, os membros do LACNOG, nossos valiosos patrocinadores e todo o staff do LACNIC. Finalmente, como mencionou o Breno, peço para mudar a português para português. Sem ler o que eu havia programado, porque é de extrema felicidade para o Brasil, né? Principalmente para São Paulo, eu estou em São Paulo, e eu fui sempre um defensor
de retornar o LACNIC em São Paulo. Tá? Nós já tivemos, na verdade, duas edições do LACNIC em São Paulo. O LACNIC número 2, em 2001, foi em São Paulo, e o LACNIC número 14, em 2010, foi o segundo LACNIC em São Paulo, quando foi a primeira vez que aconteceu o LACNOG, que hoje é um sucesso. Então, eu sempre fui um defensor, este deve ter sido o primeiro LACNIC que eu participei presencialmente, eu já acompanhava há tempos o LACNIC, e agora, como diretor do LACNIC, eu sempre defendi e que fosse em São Paulo, e com a ajuda da Abrint, do staff do LACNIC, de muitos, nós vamos conseguir realizar, e eu acredito que vai ser um evento sensacional, a LACNIC 43, então não posso deixar de convidá-los. Bom, muito obrigado. Graças. Boa tarde a todos. Finalmente chegamos no final da nossa edição, desculpe a redundância, a edição do LACNOG 2024, LACNIC 42. Para nós foram dias muito intensos, enriquecedores, com muitas ideias, trocas de experiências e conhecimentos e aprendizados. Quero agradecer a todos por sua participação ativa, por compartilhar conhecimentos, contribuir para fortalecer nossa comunidade de redes e telecomunicações na América Latina e Caribe. Agradecemos especialmente a cada um de nossos palestrantes e membros de painéis que apresentaram 18 trabalhos em diferentes temáticas muito relevantes. 50% delas foram de novos palestrantes. Quero agradecer ainda e dar meu reconhecimento ao esforço de todos os que possibilitaram este evento, dos patrocinadores, organizadores, técnicos, pessoal de apoio, todos e cada um de nós que colocamos um grãozinho de areia para que este evento seja tão brilhante como estamos encerrando ele agora. Espero que cada um de vocês consiga voltar para suas casas, não apenas com boas ideias, mas também com um compromisso renovado para continuar a fortalecer nossas redes e nossas comunidades. Este evento não é o último, nem o final, é o início de novas colaborações e projetos que vão contribuir para o futuro da internet na América Latina e no Caribe. Não podemos encerrar o evento sem fazer uma referência e um reconhecimento muito especial ao nosso chair do comitê de programa, o senhor Jorge Villa, que não sei se ele está aqui, Jorge, por seu incansável esforço e o compromisso demonstrado, para além dos difíceis momentos que pudessem surgir, ele sempre esteve ali pronto para ajudar. Nosso afeto por sempre. Para sempre. E, finalmente, eu quero falar como paraguaio, quero agradecer muito especialmente ao LACNIC, ao LACNOG, por ter nos considerado como país para o desenvolvimento deste excelente evento, que esperemos que não seja a última vez. Muito grato. Em representação de toda a comunidade técnica do Paraguai e do país todo, muito obrigada. Me voy a despedir. Vou me despedir com uma sentença em guarani. Marta já inaugurou o uso do guarani. Bom, muito obrigada a todos em guarani. Muito obrigada, Evandro e Hernán. Convido vocês a voltarem para suas cadeiras.
agradecemos a todos por sua participação neste evento. Aguardo a foto, só um pouquinho. Agradecemos a todos por sua presença e participação no evento. E antes de nos despedirmos, queremos agradecer especialmente aos nossos patrocinadores que nos apoiaram para fazer este encontro. Amazon Web Services, M6, IPv4 Global, Icon, IP Broker, Telsius, Niki BR, MidOne, Teisa, Assisp, First, Computer Weekly, Ufinet, Silica Network, ISOC, Entity Data, Netflix e Solution Box. Muito obrigada a todos. Nos encontramos novamente no LACNIC 43.